Olha. Caraca! Olha a animação! É igual era o desenho, que sensacional! Olá, sociedade de consumo pop! Estamos de volta aqui no Quatro Coisas com o plantão da reação, onde a gente reage ao vivo a qualquer lançamento em áudio e vídeo aqui no canal Quatro Coisas, que tem vídeo todo dia, tem vídeo react, tem vídeo de análise, tem vídeo de muita coisa. E também as nossas reações. E hoje acabou de sair, apareceu aqui o gameplay, parece que é um gameplay, um vídeo especial de Spider-Man Miles Morales, que vai ser lançado juntamente com o console PlayStation 5, com versão também no PlayStation 4. Se você comprar o do PlayStation 4, você consegue fazer o upgrade para o PlayStation 5 gratuitamente, comprando uma vez só o jogo. Claro que do PlayStation 5 vai ser muito mais legal, muito mais coisas, muito mais bonito, renderização mais rápida, velocidade, jogabilidade, tudo maior. O Miles Morales aparece como personagem jogável até no Spider-Man antigo, mas não é o Homem-Aranha. Agora sim você vai ser o próprio novo Homem-Aranha. Vamos ver como é que tá o vídeo. Bora lá. Já, essa vinhetinha já tinha visto. Hi everyone, I'm Opa! Justin K. Thompson, and I am the production Justin K. designer for Thompson, Spider-Man produtor Into de the Spider-Verse. design. When we were working on the animated film, the most exciting part of the process was bringing Miles Morales to life on the big screen for the É a first mesma time, equipe in a da way that animação. had never been seen before. We knew Mesmo how pessoal que fez a special the character animação was, and that we longa wanted to give também fez o him his game. own unique style of animation. And it's been amazing to see the way audiences have responded to the movie. And now it's exciting to see that Insomniac Games and PlayStation, in collaboration with Marvel Games, created its own take on the character in Marvel Games, Marvel's Insomniac Spider-Man e Miles a Sony Morales, coming out for juntos PS5 fizeram and Miles PS4. Morales The way Insomniac e as pessoas faithfully estão brought ficando the muito iconic impressionadas com o suit resultado. designed for Spider-Man Into the Spider-Verse into the game is visually stunning and remarkable. We were O able to visual é advise on some of the impressionante unique e design elements that made the film so distinct. inesquecível. Like how we often animated the characters on twos, and we made recommendations for how best to integrate the pop-up words and the little burst cards on screen into the action sequences. Ele tá explicando algumas coisas Hey, técnicas. the Olha underground's lá. messing with a billboard. Just pinged it. Ele parece bastante com. Olha! Caraca! Olha a animação! É igual a do desenho, que sensacional! Cara, igual o filme. Olha isso, os movimentos. Igualzinho. Muito bom, muito bom. The underground must be nearby if they're hijacking that Muito billboard. diferente do outro. Toda a, né, a flexibilidade, se você comparar com o outro Homem-Aranha, é igual, apesar do jogo visualmente, pelo menos na, não mudou muito no ponto de vista da jogabilidade, a interação com as coisas, o menu de navegação, é tudo igual. O mapa, apesar de eu achar que o mapa tá do outro lado, né? Acho que o mapa é na esquerda no game. Cara, a animação dele saltando é o que o cara falou no início. É o que o produtor falou no início, lá, o chefe de design falou. Eles copiaram, fizeram igualzinho os frame a frame da animação. Da animação Into the Spider-Verse. Bem legal. Se continuar com a jogabilidade. Ah, a invisibilidade, legal. Se continuar com a mesma jogabilidade, tá ótimo. E é realmente pra vender junto com a animação, né? Quem gostou da animação, comprar o jogo e jogar. É como se fosse oficial da animação, de tão. Claro que o design, o estilo de design não é o mesmo, mas a movimentação do Miles é igual. Tinha onomatopeia? Tá aparecendo umas onomatopeia. Tá, né? Tá aparecendo onomatopeia. Eu acho que não tinha no Spider-Man. Agora aparece tipo Batman, né? Sock, pow, puff. Olha lá os combos finais, as finalizações. Uau! Poder de arremessar as coisas. Tá muito legal, hein? Tá demais.
estrelinhas, né? Gostei desse efeito. Ele fica mais ainda parecido, ele se aproxima mais do design do longa de animação. Porque eles usam isso. Porque eles usam justamente esse efeito na animação, né? De onomatopeias. Era impressionante a animação do salto. Cidade também, o 3D, dá aquela vertigem, olha, quando ele anda rápido. Eu acho que isso também tá mais impressionante do que o Aranha original, que era, é bem impressionante também. O que mais que ele vai fazer agora? Vai selecionando missão. Something's weakening emergency responder communications. Should check it out. Thank God. Something's weakening our emergency. Cara tá tendo COVID lá. Is anyone still inside? No, we got everyone out. But this fire's gonna jump if we don't get help. Hear that? Just noise now. I think I can find the source. Don't worry, I'm gonna get your comms back up. The sooner I get to the source, the sooner the fire trucks get here. My webs can handle a fire this big. É, parece que as missões estão mais legais também. Mas só, capture os bandidos, ou salve os reféns, pare o carro. Agora parece que tem um storytelling, uma historinha nas mini-missões. Ah, não. Vai voltar no fogo lá. Ah, ela chegou. Fire department got the building extinguished just in time. I'm definitely giving your app 5 stars. Glad I could help. Spread the word too. The more people use the app, the safer we'll make New York. I'm gonna make sure everybody knows about it. Tem um app? O Homem-Aranha vai usar um aplicativo de ajuda? Essa foi uma missão completa. Mom was right. Neighborhood's gorgeous. Tá lindo o jogo, tá lindo. Tá maravilhoso. Muito bom jogar isso aí. Sim, vou colocar as mãos em um. Ah, os uniformes diferentes, claro. I myself am a huge fan of comic books. So I'm excited that fans like me will get the opportunity to play a game with Miles Morales in the lead role. Thank you to Insomniac, our friends at PlayStation and Marvel Games, for inviting me to be a part of this video. We can't wait to see it all come together. Muito legal. 12 de novembro de 2020. Adorei. Maravilhoso. Lindo jogo. Estou querendo muito jogar um pouquinho. Até faz uma live de repente e joga pra gente conversar mais um pouco sobre o jogo. Muito bom. Gostei. E vocês? Escreve aqui embaixo nos comentários o que vocês acharam do gameplay. E a gente volta daqui a pouco com mais conteúdo aqui no 4 Coisas. E se você já viu tudo que tem pra ver, não viu não. Porque vão aparecer agora vídeos antigos do canal pra você continuar atualizado no nosso conteúdo. Escolhe um e continua um pouquinho comigo. Até logo. Tchau.